Primeiro, você dá uma olhada no seu parque e veja o terreno. Coloque um terreno que não é seu. Coloque a calçada e deixe um sobrado. Pegue uma entrada e vai ter uma flecha onde que as pessoas vão entrar. Abre seu parque e coloque o nome do seu parque. Só